Mel. Fala, mel. Ah, põe na boca aí. Mel. Mel. Cadê a mel? Ah, oh, o bebê. Cadê o Beethoven? Tira uma foto com o Beethoven com ela. Cara. Aqui, Bê, ó. Aqui, Nicole. Você vê que ela bate nele. Vem cá, bebê, ó. Tira uma foto com a Nicole. Vem aqui. Vem aqui, ó, bebê.